E esporte toda vez no ano novo da minha família. E antes de eu falar como que é o ano novo da minha família, se inscreva no canal. Porque eu já gravei um vídeo de antes, mas agora vai ser muito melhor. O observador. As fofoqueiras. O roubão. O cozinhador de camarão. Mas não pode faltar roubar alguma coisa. Decoradora 2024, com essa árvore linda rolando. A mesa. O quadro. E a luz. Daqui. Faltar os esportes. Adolescente da casa. E eu. De novo, os fofoqueiros.